out of the ruins and rubbles, out of the smoke, out of our night of struggle, can we see a ray of hope? One pelting ray reaching for the day. We can build a beautiful city. Yes, we can. Sabe aquela história de que a comida inglesa não é boa? Ou seja, ela não é bem inglesa, é chinesa. Mas olha, hoje a gastronomia na cidade de Londres mudou completamente. Aquela história de que a comida inglesa não é boa, hoje os restaurantes são primorosos. É uma das gastronomias mais deliciosas do mundo. Eu admiro, porque eu conheci Londres quando a comida não era gostosa. E hoje vale a pena, vale a pena. Este restaurante, por exemplo, chinês, você consegue pagar num almoço apenas £6.50. Chinesa foi a melhor gastronomia chinesa da minha vida. Antes eu achava que eu não gostava de comida chinesa. Hoje, depois deste restaurante, eu adoro. Deixa eu passar o endereço para você. Shasberry Avenue. E o número é... Which number? Bom, é só procurar o Mayflowers. As flores de maio. E olha, são 11h30 da noite, não para de entrar a gente nesse restaurante. Impressionante. No início do século XX, a população chinesa estava concentrada em outra área, onde estabeleceram negócios que atendiam aos marinheiros chineses que frequentavam Docklands. Era uma área que ganhou fama sobre contos de ópio e favelas, mas foi bombardeada na Segunda Guerra Mundial. Após a guerra, a popularidade da cozinha chinesa cresceu com os imigrantes de Hong Kong. Mas só nos anos 70, os restaurantes começaram a espalhar-se em torno do Soho e o centro comunitário de Chinatown se alojou ali. O Mayflower é cotado como um dos melhores restaurantes orientais de Londres pelo custo-benefício. O custo-benefício é perfeito, pois o restaurante é impecável naquilo que serve, bom atendimento e bom preço. Além de servir até a 1 hora da manhã, o que não é fácil de encontrar na Europa, restaurantes abertos até tão tarde da noite. O que vem a ser perfeito para aqueles que vão ao teatro e aos musicais de Londres. O Mayflower é restaurante chinês, cantonês e dim sum. A gastronomia cantonesa e dim sum é um estilo de comida gandok. São preparadas em porções individuais e servidas em pequenas cestas de bambu ou em pratos pequenos. Os dumplings são os mais conhecidos e populares no mundo ocidental. As porções são de 3 a 5 bolinhos em cada cesta, geralmente do mesmo sabor, e são cozidos no vapor. O bom disso é que se pode experimentar vários sabores de dim sum na mesma refeição, principalmente se estiver em grupo de mais de 3 pessoas. I am Brazilian. Por alguma razão, a pessoa não acreditou que eu fosse brasileira. Nós degustamos os 3 pratos orientais, tanto o chinês, o cantonês e o dim sum. Eu recomendo 100% o Mayflower a você.
O Mayflower é um restaurante tradicional e existe há muitos anos. Recentemente passou por uma reforma e está sendo conhecido agora como o New Mayflower. It's all but killed. You can give up bitter and battered, or you can slowly start to... Pensa num prato pra comer de joelhos. É esse aqui. Yes, we can. Yes, we can. We can. Fora da casinha. Bom demais e difícil dizer qual prato foi o melhor. Porta de entrada de Chinatown. Out of the ruins and rubbles, out of the smoke, out of our night of struggle, can we see a ray of hope? Londres é uma cidade linda, cada bairro com a sua particularidade, mesmo estando uns próximos aos outros, como acontece aqui no centro. Chinatown é, abre aspas, um bairro, fecha aspas, dentro do Soho. Aqui em Chinatown há mais de 80 restaurantes, lojas especializadas em chás e temperos chineses, produtos de massagens e casas de massagens. Há um movimento intenso o tempo todo. Há ONGs que aproveitam este movimento para manifestar suas causas, assim como encontrei esta causa que não só censuram a livre expressão, mas justificam matar pessoas por isso. E depois de matá-las, justificam vender seus órgãos, infelizmente, a pessoas que os compram, formando então um turismo, o turismo dos órgãos. Graças a esta ONG, a Freedom House, conseguiu montar um relatório a respeito disso, intitulado como A Batalha pelo Espírito da China. Este relatório destaca a repressão ao Falun Gong na China. Can you explain? Yeah, sure. Yeah, that's a spiritual practice called Falun Dafa, which is a very peaceful one and is widely spread in the world, but only in China. The Communist Party of China banned this practice in 1999 and since then persecuted the practice very brutally, which includes killing practitioners in hospitals for their organs. That's for organ harvesting, crime against humanity, which is still going on for more than 18 years now. So we're just trying to raise awareness and tell the people about the persecution. So first I know, I find here the site. Yeah, you can find out more information on this website here and also here more evidences about the persecution, about the forced organ harvesting. And if you want, you can sign a petition to United Nations Human Rights to stop the forced organ harvesting, but you can sign online on the website. Okay, I will learn the internet, okay? Thank you very much. Yeah. Let's sign this petition. Yes. That's very kind, thank you, sir. Where would you like us to... Falun Gong é um sistema popular de meditação que se espalhou pelo mundo. Este relatório descreve como o impensável pôde acontecer. Assassinato de pessoas inocentes para terem seus órgãos extraídos e comercializados. More information on Google or YouTube. Thank you very much for your support, sir. Thank you. I'm going to do. Yeah, maybe. I put your name there. Can you record me to sign? Where are you from? I am Brazilian. Oh, nice one. So we're neighbors. I'm from Bulgaria. Okay.
É no contexto da propaganda desumanizadora dos graves abusos em custódia e dos incentivos econômicos de uma indústria multibilionária que se configurou a mais baixa forma de exploração financeira do ser humano. Quem sabe um dia o povo chinês poderá expressar aquilo que queira, assim como estes garotos aqui em Chinatown. A matança de detentos do Falun Gong e a extração de seus órgãos para comercialização a preços elevados para pacientes chineses e estrangeiros, os turistas de transplantes. De acordo com este relatório, as primeiras evidências da extração forçada de órgãos de prisioneiros praticantes do Falun Gong vieram à tona em 2006 e várias investigações subsequentes, empreendidas por jornalistas e juristas independentes, têm concluído que os fatos são verídicos. Muitos membros da comunidade médica também expressaram preocupação. But we can start slowly but true. A comida japonesa já caiu no gosto do brasileiro há muito tempo. Mas não tanto aqui na Europa. Eles têm alguns restaurantes japoneses, mas é a primeira vez que eu acertei a mão. Encontrei um lugar aqui maravilhoso. Vou colocar o endereço aqui embaixo para você. We can build a beautiful city. Yes, we can. Yes, we can. We can build a beautiful city. Not a city of angels, but we can build a city of men. When your trust is all but shattered, when your faith is all but killed, you can give up bitter and battered, or you can slowly start to build a beautiful city. Yes, we can. Yes, we can. We can build a beautiful city. Para quem não conhece, existem algumas possibilidades aqui em Londres que é vantajosas e só mesmo quem mora e conhece. Um deles é o Taste Card, é um cartão que você compra, paga cerca de 30 pounds, e você tem uma lista de restaurantes, muitas possibilidades, e você paga metade, 50%. Alguns, assim, alguns restaurantes são 2 por 1, outros 50%, não valendo a bebida, claro. Neste lugar aqui a gente comeu alguns pratos, você pode notar a quantidade deles, eles têm os preços ali que custa 1.6, 2.2, 2.8, 3.4 e 4 pounds. Olha só a nossa pilha, para você saber o quanto é gostoso esse restaurante. Eu confesso, sou uma apaixonada por comida japonesa, assim como muitos brasileiros. Sempre fiquei frustrada por não achar bons sashimis e sushis, além de serem caríssimos aqui em Londres. Foi graças ao Taste Card que encontrei o Yasu Sushi, vi na lista e resolvi arriscar por ser bem cotado no site. Com apenas uma refeição a dois com Taste Card, já vale pagar a anualidade. Os lugares que aceitam 50% para um grupo é bastante vantajoso. Já os restaurantes que aceitam 2 por 1 não vale para grupos. Cada casal tem que ter seu próprio cartão. É outra razão que adoro o Taste Card, que me dá conhecimento sobre restaurantes que possivelmente eu nunca saberia, pois a quantidade de opções em Londres é extraordinária. We may not.
Recomendo o Yasu Sushi, 100%. O ambiente é agradável. Eles trabalham em família, enquanto seus filhos servem, o pai, que é o Sushi Man, faz também um perfeito social com seu público. We'll start learning how we can build a beautiful city. Yes, we can. Yes, we can. We can build a beautiful city, not a city of angels, but we can build a city of men. When your trust is all but shattered, when your faith is all but killed, you can give